Bem, o capuz vai para o chão. Não. Hey, não. Hi. Não. Hi. Não. Hey, vamos filmar já. Te filmei o subapa. Hey, vamos fazer fire. Não subapa. Hey, vamos bater o capuz vi. Hey, vamos. Hey, vamos sério. Não vai. Que tarde se vê, que patada de lá vem. Não vai subapa. Hey, como? Te vai petinho e te filmei. Mas não. Não, não mati da esta. Mă țin de el, lăsa un scap, da? Și bag în apă? Da, când bag, eu bag și ok. Eu mă bag spre tine. Bine. Încă nu? Doi.